Olá, amigo cibernauta. Antes de mais nada, quero lhe dizer que não sou propriamente um fã de comemorar o aniversário. Cada um tem as suas pancadas, cada um tem as suas sensibilidades e, com toda a franqueza, não sou das pessoas que faça muita questão em comemorar o aniversário. E não é pelo facto de ficar mais velho ou mais novo não é com certeza, nem é pelo facto de ficar mais velho, estava eu a dizer. Pronto, cada um tem a sua sensibilidade e ponto final. No entanto, apesar de eu ser assim, reconheço o que é que isto significa e reconheço e dou valor a quem, antes do meu aniversário, no próprio dia e até dias depois, não quiseram deixar de manifestar a sua simpatia, a sua amizade, o seu carinho, através das variadas mensagens que eu fui recebendo, sobretudo no Facebook, mas não só, também no i5, no Netlog, sobretudo, portanto, nas redes sociais, mas também não só, através dos correios normais, através de SMS, de telemóveis e também através, imagino, do CDT, que recebi também um postal. É como as coisas estão diferentes. Isto obriga-nos, quer queiramos, quer não, a olhar o nosso mundo de maneira diferente também, porque está diferente, está diferente. Além destas mensagens, desses SMS, desses telefonemas, eu gostava de destacar um desses telefonemas. Alguém que volta e meia volta me telefona, ligou para cá, mas com franqueza, a voz estava tão sumida. A voz estava tão frágil, tão fraquinha que não estava a conhecer a pessoa. Está? Está? Oh, quem fala? Oh, sapato, sou eu. Eu, amigo cibernauta, fiquei assim um bocadinho sem saber o que dizer porque não estava a conhecer e dava a impressão, pela maneira como a pessoa me estava a falar e a tratar, que me conhecia bem. Oh, sapato, sou eu! E lá disse o nome. Oh, sapato, eu estou entregue à bicharada. Está entregue à bicharada? Oh! Tia Irene, claro que não é Irene, mas não interessa. Oh, tia Irene, então o que é feito de si, mulher? Oh, sapato, eu não lhe digo nem lhe conto. Eu estou entregue à bicharada. Olha, ontem fui hospitalizada de urgência com uma anemia impressionante. Não sei, não sei o que é que vai sair daqui, dizia esta minha amiga na casa dos 70 e tais, que volta e meia volta me liga e que desta vez também me ligou. Foi internada de urgência, mas não quis deixar de telefonar ao padre para lhe enviar votos de parabéns e de saúde. Ela, que estava mal de saúde, que foi internada de urgência, que estava com uma bruta anemia, que estava, como ela dizia, entregue à bicharada, e que não sabia o que dali iria surgir, não quis de desejar aquilo que não tem ao padre, seu amigo. Saúde e votos de parabéns. Amigo cibernauta, para si que teve a gentileza de me dar os parabéns e a quem eu não respondi, porque foram muitas as mensagens que eu recebi. Assim que me enviou através das redes sociais, nomeadamente do Facebook, do i5, Netlog, SMS, telefones, CTTs, para si um obrigado muito grande. Desculpe não ter dito nada. Eu prefiro antes assim do que estar a dizer coisas que são banais e que podem não dizer aquilo que de facto, se calhar às vezes por palavras, face to face, se calhar dizem melhor. Muito obrigado pela gentileza. Mas se me permite, gostaria de contar o caso desta senhora, da Tirene, na casa dos 70 e tais, que foi internada de urgência,
que, de acordo com aquilo que ela me dizia, estava entregue à bicharada, que não sabia o que é que dali iria surgir, mas que fez questão de lembrar ao padre que continuava a ser sua amiga, que fez questão de desejar ao padre votos de parabéns e de saúde. A saúde que ela não tinha era a mesma saúde que ela desejava para o padre. Isto faz-nos pensar, não faz? Pense nisto também, já agora e por que não, até para a semana.